É nesta casa, na Avenida Dr. Davi Benedito Ottoni, no Jardim dos Estados, que funciona a unidade do CAPS. O local é mais amplo e tem 20 cômodos para acomodar os 15 funcionários e os 60 pacientes que buscam atendimento no programa de saúde mental. Aqui são desenvolvidas várias atividades com os pacientes. Ana é uma das mais novas pacientes do CAPS. Enfrenta uma depressão. Com apenas um mês, já aprendeu a fazer tricô. O cachecol azul que usa foi feito por ela mesma. A gente sente muito carinho, isso é muito... receber muito carinho aqui. O que você tinha? Ah, eu tinha problema de depressão. Aí agora já estou melhorando. Fátima também já se familiarizou com toda a equipe, principalmente com os colegas que são tratados no local. Ela é acompanhada desde setembro do ano passado e as atividades artesanais têm ajudado muito no alívio dos problemas de saúde. Melhorando, estou bem melhor, graças a Deus. Estou 100% boa. Tem me ajudado bastante. Inclusive, você aprendeu a fazer bastante coisa aqui, né? O quê? Eu aprendi a fazer tear, cachecol no tear, e fiz uma sapatilha de tricô. Já a dona Terezinha é uma das mais antigas da turma. Ela ficou viúva do segundo casamento há 12 anos e participa do CAPS também para tentar se livrar de uma solidão que acabou se transformando em uma grave depressão. Estou gostando. Para o paciente receber atendimento no CAPS, ele deve passar por uma avaliação de uma equipe multidisciplinar no programa de saúde mental. Pode chegar aqui encaminhado pelos serviços da cidade, PSF, Policlínica, pelo ambulatório de álcool e drogas. Aí ele faz uma entrevista e na reunião de equipe a gente já define um plano terapêutico individual para ele. Se ele vai frequentar todos os dias. No CAPS, o paciente participa de várias atividades artesanais e terapêuticas. As atividades são dadas, o enfoque principal é o resgate do indivíduo através das atividades. Então, as ITMs, elas são orientadas a dar atividades que proporcionem o cuidado pessoal, a vida afetiva do paciente, o construir alguma coisa. Então, elas são analisadas antes de ser dado para o paciente. O paciente que tem mais dificuldade de locomoção para chegar até o CAPS, a prefeitura oferece gratuitamente um veículo para buscá-lo em casa e depois levá-lo. Esse transporte é avaliado pela equipe, né? Realmente as pessoas que não têm condição ou que estão em crise, elas frequentam com o transporte e depois começa a ser feito um trabalho para a independência dela, para ela começar a vir de ônibus. Isso também faz parte do tratamento, a locomoção dela independente.